Gente, vamos acabar com isso hoje. Que eu não aguento mais. Eu devia ter visto o vídeo até o final mostrando o que é que eu ia fazer. Devia. Mas eu já não tava mais com saco. Ok. Aqui continua sendo uma bosta mesmo depois de consertar. Só mais luz. Acho que eu não fui. Só vou pegar um pouquinho aqui. Não, mas eu vou seguir reto. Não vou explorar aqui agora, não. Acaba isso logo. Me ajeitar aqui. Ah, não. Não sei de nada, senhor. Não sei de nada. Amigos, eu não estou fazendo a câmera, meu Deus do céu. Será que é pra ir pra cima? Tem que ir. Acaba com eles. Ó! Oh. Que absurdo! Num jogo normal você botaria fogo aqui pra alguma coisa. Mas não é um jogo normal. Indiana Jones eu não sou. Tá aí um bom jogo pra jogar também live. Indiana Jones de Lego. Ah, olha só, eles fizeram coisa. Azul, então
Xixi. Ó. Eu já. Por sorte, eu vi como que fazer esse treco daqui. Que bom, é bem chato. Deixa eu só pegar aquele ali. E vamos fazer. Opa, tem mais um ali. Bem, como vocês podem ver, tem esses Mortog aqui. É mais fácil com o Thor. Aí você vai dando uns tapinhas neles, sabe? Pra eles que vão fazer o peso. Porque, sabe, isso aqui foi apresentado no jogo. Como você pode ver, eles estão fazendo a festa deles. Não serem legais. Vai, Luffy. Sobe. Muito animado, vai. Eu não posso atrair vocês com comida, não. Vai ficar com seus amigos. Vai ficar com seus amigos. Ok. É, claro, o outro tem que sair.
Isso. Só sobe. Pronto. Tem enfrentado aquelas bosta no conto, não? Não dá pra machucar isso de novo. Ou então tá bugado. Ah, tá fazendo ao contrário. Ok.
tem caminho. Esses tracks aqui deveria ser. Eu espero. Lugar não. Esse jogo é muito feliz, cara. Como que você tá, Ellen? Ah, meu Deus. Vamos salvar. Porque esses caras me dão tapas e me matam. Tirando o pessoal aqui de casa, né? Só sabe encher o saco também. Ah, ele é. Esse daqui. Ah, quando. Ah, não tinha três? Ah, ele. Parar de existir só. Ah, então era só espancar eles, tudo bem. Tá jogando? Você não sabe, você não tem coisa pra fazer, não? Esse é o problema de fazer live de jogo, assim. Tipo, não pode se divertir nessa casa, não. Só pode ficar fazendo o que eles querem na hora que eles querem. Tá, vocês passando comidos pelas flores. Isso é ter pai com falta do que fazer, sabe? Fica lá dormindo vendo TV, mas eu jogando, nossa, tô gastando minha vida. É, mesmo sem explicar, fica cheio de palhaçada aqui. Deixa eu ver se eu usar minha roupa. Nossa, a velocidade que tem aqui. Nem sei se fiz acontecer. Não. É que minha mãe tá chateada que ela fez um treco ruim, e aí fica descontando nos outros. Ai, ai. Deixa eu ver se não é também usando. Como esse jogo não explica nada. Vem. Eu morro se eu cair naquela água específica. Deixa eu tentar de novo. Depois deu bugou, né? Não, deixa eu ir numa baixa. Ali. Ah, tem uma. Nossa, nem tinha notado. É tipo a pior fase do Croc. Do Croc 2. Que
que é ficar botando uns bebezinhos dentro de uns berçários enquanto tem 500.000 monstros querendo te arrebentar. Cara, isso aqui é total só pra encher linguiça. Você não chegou no começo? No começo eu tinha que botar quatro pepetes num local só. Só que aí eles nem tinham como atrair comida que nem esse. Isso aqui é a versão piorada daquele. Qual que é o nome daquele jogo que você é um cacique que você tem que ficar tirando os pepetes pra não virar comida do. Do Baltazar. Cara, eu acho que. Assim, mas o problema é que assim, eles podiam até que ter isso, mas poxa, era só eles terem feito. A gente vai ter X horas pra jogar. E você chega, pô, é um jogo de aventura, então você pode botar mil e uma coisas pra fazer. Essa parte totalmente desnecessária, cara. Já cheguei em alta dó, já devia já ter derrotado aquela vaca lá das trevas. Não tem motivo pra estar tão longo. E olha só também, isso daqui. Que graça tem isso daqui de ficar carregando bichinho pra botar na coisa e nem rápido é. Eu vi lá uma coisa. Eu acho que eles deviam até ter um tempo pra fazer, mas eu acho que eles exageraram aqui no. Ó, é rosa. Ah, é esses aqui. Mas eu acho que assim, tipo, eu já tinha uma base para fazer um jogo bom. Aí era só, ah, tá, a gente não vai poder fazer o melhor jogo do mundo. Faz um jogo simples, legalzinho. Deixa eu ver o que temos aqui. Aí começava a botar side quest, sabe? Enchia o jogo de side quest. Pronto. Que criança, assim, tipo, ah, tem um joguinho cheio de local pra eu explorar e tudo mais. Ai, ah, eu acho que é por aí pra cá. Que animador. Aí, que nem isso daqui. Só precisava fazer uma vez a coisa. Vem, cachorro. Eles fizeram muita coisa pra encher linguiça. Que nem esse daqui. Se aqui fosse opcional, fosse um minigamezinho. Só que mais animado, né? Pelo amor de Deus. Deveria ser parte da história principal. Eu pensei, nossa, ótimo, agora bugou. Um Willy. Não. Ai, jogo. Vamos, Willy, vamos. Tá, bate no Weed pra ele ir pra lá.
jogos que pensam. A fauna, por favor, cara. Tem que amar. E eles parecem que tem uma trava pra ir ali. Pô, aqui seria mais interessante poder botar a sementinha e tudo mais, né? Pra atrair o frutinho, pra atrair. Vai, cara. Só vai pra frente, ótimo, aí agora eu tenho que ficar vigiando aqui dali pra continuar ali. Vai, vai por aí. Tá tudo errado. Pronto, ele foi pra lá. Que bom que temos o Sonic ali, né? Me dando todo apoio e moral. Que bom. Sonic, por favor. I am pleased to see such kind souls have returned to the city. Here, take this, a token of my goodwill. It will summon me should you require my help. Agora só falta um. Yay. Não, são só os. São só quatro. Pelo amor de Deus. Fica botando. Não fica dando ideia pra esse jogo, não. Porque você tá amaldiçoando o meu jogo. Os outros me jogaram pra fora, porque raio, você tem que fazer de novo o labirinto, tá vendo? São essas coisas que a gente chega e vê, pô. Total pra encher linguiça. Não, é o sonho de todos. Chato que não dá nem pra pular pro.
Então, como eu falei da última live, todo mundo que quer fazer jogo de aventura tem que jogar esse jogo. É uma aula. Uma aula incrível de o que não fazer. Aqui, eu tinha que ficar empurrando essas criaturas. São cinco pra ficar aqui. Ah, cara, eu vou ter que dar uma volta. Olha, eu acho que assim, tipo, é porque também tem aquilo, né? Esse pessoal algumas vezes não ganha muito bem, aí eles chegam meio que fazer jogos de qualquer jeito. Eu acho que depende da pessoa. Eu iria ver os erros do jogo, né? E tentaria melhorá-los, né? Que nem eu faço com meus próprios desenhos. Mas eu sei que tem um pessoal que não liga não, assim, tipo, total. Sabe que seria engraçado fazer um jogo bosta. Neg abandonado. Vamos para casa da moeda. Mas eu acho que esse daqui teve também um pequeno problema, que eu acho que eles só fizeram esse jogo. Prometeu vingança. Nossa, sério? Que parede estranha. Ou é mal feito ou ela abre. Ah, quem dera. Não posso jogar aqui em casa.
Ah, não tem mapa. A porta fica clara, a porta tá no outro lado. O pessoal aqui cria muito problema com palhaçada, mas assim. Ai, eu só joguei bobo de celular. Eu tenho vontade de voltar a jogar Yakuza. Às vezes até penso em trazer assim de vez em quando pra live, assim. Vocês me vendo, eu perdi toda minha grana no joguinho lá de pegar bichinho, né? Daquelas máquinas que ninguém nunca ganha. Eu vou salvar aqui porque, né? Então vamos. Cometer erros. Deixa eu ligar aqui. Também tem um jogo lá de dança, nossa, de karaokê também, isso é horrível. É, live tá virando isso, né? Vejo que esse jogo não é muito bom. É que senão eu não posso fazer nada, é um saco. Não tô entendendo nada. Ah. Oh. Quebrando já por medo já essas coisas. Mas Yakuza, cara, Yakuza, você ri muito. Eu aconselho a pegar. Eu comprei por R$8 Yakuza Zero na Steam. Uau! Outro labirinto. Tudo que eu sempre quis fazer labirinto em jogo 2D, 3D. Sabe o que é melhor do que isso? Jogo de primeira pessoa. Ah, querido, eu tô perdendo minha sanidade. Mas eu sei que é você, você não pode se esconder de mim. Senhor poeta.
só vá meter nossa, a única pessoa que consegue bater nesse jogo. Eu amo ter controle total de onde tá indo meus tiros. É a minha maior animação. Cara, eu tô quase fazendo isso. Minha única animação foi que o vídeo que eu vi, né, que de walkthrough falava que só faltava uma hora. Mas se eu não tiver acabado em 2 horas, eu vou passar só um vídeo, assim, nem vou passar na minha live, só vou jogar. Só vou jogar no coisa, tchau e benção, assim, no chat. Assistam, acabou a live assim. Aposto que tinha coisa no labirinto. Fica sempre assim. Deixa eu salvar, caso dê problema. Que esse jogo também vive dando problema. Tinha que ter algum, acho que tem alguma coisa no labirinto. Mas André, aprendi minha lição. Não jogar jogo de 3D de aventura. Tá, vamos ver se tinha alguma coisa que eu perdi. Ah, pelo menos era pertinho. Ah, FDP. É, pô, que bosta. Mas esse jogo daqui é só um ensinamento do que não fazer, cara, é incrível. Tá, eu tô ainda aqui colado ainda, né? Eu tô com medo de perder isso aqui. Ah, tem coisa aqui. Ali. Ser feliz pra quê? Posso ficar jogando New Pet Dark Fairy, jogar fora toda a minha sanidade de uma vez só. Não, o mais legal é que, assim, tipo, não tá mostrando nada de diferente pra mim, né? Assim, tipo, ah, eu sei que moveu as coisas, mas eu não sei onde que moveu. Será que foi no outro lado? Não tem como saber. Ah, meu Deus. Save state. Beber uma aguinha aqui. Ah, legal. Como a Karine disse, nada melhor do que refazer um labirinto. Isso que traz animação pro
pessoa. Refazer labirintos. Ah, oi, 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 oi. Eu só irei salvar. Cara, isso de não poder pular pelo... um espaço tão ridiculamente pequeno, sacanagem. Ai, cara. Tá bom, Roberta. Outra coisa legal desse jogo, assim, jogo de aventura. Mas eles programaram tão mal o carinha de... que usa... espada, que nem vale a pena. Ah, meu Deus. Tá, triângulo pra frente. Ah, a gente vai fazendo e vai descobrindo. Não. É, só fica assim. A animação. Agora deixa eu só verificar se isso tá correto. Bem provável que não. É, esse é o Lzinho. Ou C, errado. Mas então, André, como que você está? Feliz que você acabou o Kingdom Hearts total sem usar o YouTube? Ah, ué. O que que tá errado? Ai, queria que a câmera funcionasse. Tá L. Calma aí, tem A. Nossa, cara, que ele... todo respeito a Mitsuma, mas que jogo ruim que ele escolheu. Pelo menos aqui o Guilherme não sabia que o jogo era ruim. Ele achou que o jogo era bonzinho. Mas pô, cara. E você tava jogando no difícil? Ou é só um jogo realmente mal feito? Isso que eu sempre fico impressionada, cara. Eu fiz um jogo ruim, assim, tipo, um jogo que é amado por muitos, mas tem várias coisinhas ruins. E a pessoa não melhora nada. Eu odeio isso, desse remake ultimamente. Isso não é mais remake? Ah, não. Ah, não, não sei. Tá, vou tentar outro. Tá, tem um sol aqui. Vamos tentar esse primeiro, mas eu acho que é aquele dali que tá mais longe. Ó, tio Patinho estaria feliz aqui, hein? Eu espero que ele não queira que eu empurre os outros blocos. Ele quer que eu empurre os outros blocos. Como eu já falei mil e uma vezes aqui, esse jogo é total enrolação. E os devs odiavam criança. Cara, pra que isso, meu?
eu via isso. Nossa, aquela fase do Tarzan. Eu saía, voltava, você no mesmo lugar que tinha caído. Aí a fase do Capitão Hulk também é uma bosta, caraca, mano. Vai, menina, vai, menina. Nossa. Não, e eu fico chateada porque o Tarzan é um bom filme, né? E, pô, ele é fácil de você fazer um jogo de aventura com ele. Não, mas tem que fazer o pior jogo possível, assim. Solta, menina, vamos de frente. Até aquele jogo de Tarzan de 64 era melhor do que aquilo. Tem saudade quando dava remake assim, tipo, e os devs odiavam a parte, eles mudavam tudo da parte do jogo. Você vai jogar uma versão que a gente queria mesmo, com melhores e tudo mais, não. Hoje em dia, ah não, vamos. Sabe aquelas coisas horríveis que tinha no jogo no passado, que vocês reclamavam? Agora é nostálgico, a gente não precisa mais consertar. Porque eu me lembro que até aconteceu isso com o remaster do Dark Souls, né? Eles reclamaram pra caramba lá do Mundo do Fogo, que foi feito por um grupo sem ser deles. Ele tá brilhando por quê? Ah. Estou livre. Market Town veio pra cá. Caraca, esses cortes com barba, assim, tipo, vamos utilizar em tudo. Aí, ele dá até din-din. Não, game over. Sério, cara, game over. Que sacanagem. Valeu, Ellen. Minha água tá no zero. Eu vou deixar vocês com... Não, não posso nem deixar vocês com o cara falando, porque esses caras chatos aqui não... Morre! Ai, não é pra dar pirueta. Aí eu não sei, eu sei que eu me lembro que até eles pediram desculpa quando lançou o jogo, né? Quando o jogo ficou mais famoso também. Que é uma fase que é cheio de demônio de fogo, assim, em linha reta. Ah! O jogo nunca quer que acabe. Não quer que eu acabe, não. Aí eles falaram que eles queriam muito que eles tivessem uma segunda chance pra refazer e tudo mais. Aí eles tiveram a chance de refazer com o remake e não mudaram nada. E eu tô amando isso do jogo me matando aqui só pra enrolar mais.
Deixa eu ir salvando, né? Porque tá triste a situação aqui. Eu só queria aquele tesouro ali da frente. Será que já vai me amaldiçoa? Sacanagem. Vou nem bater em vocês. Pelo menos o movimento do bloco é rápido, mas mesmo assim, meu Deus do céu. Ah, esses dias eu vi um vídeo, né, falando de um remaster que teve em 92 do My Little Pony. As mensagens do treco eram horríveis. É, princesas não devem comer gostosuras, senão vão engordar. E princesas não podem ser gordas. O que que é isso? E, assim, aí você chegar, tá, né? Normal, infelizmente, pra desenho pra garota. Aí, as mensagens do treco eram: se alguém tá te magoando muito, o jeito certo de lidar com isso é você magoando essa pessoa. Eu é? Tá certo. Passa aqui. Ah, 1.200. Nem pra dar uns 12 mil. Não, é. Não, literalmente era só ensinando a ser tóxico. Era muito engraçado. Caraca, que gelete musculoso. Olha, e aqui continuou como xixi. O mal não foi derrotado porque os capitalistas moram aqui. Não, depois eu faço um vídeo pra vocês, é muito engraçado, assim, vocês são só ridas, absurdo, que você tá vendo? Essas pouca vergonha. Eu só vou lá pegar água. Deixarei vocês ao lado do melhor personagem.
needed us to rid the land of the Darkest One's taint. There is, however, one last task to complete. Since you began your journey, we've done our best to help you. As beggar... A helpful wandering merchant. A noble man-at-arms. Cleaning woman. And knightly mentor. But for Altidore to live again, you must go to a place where we cannot help. Jordana, the sorceress, who has kept us safe all these years, is trapped in the heart of the city by the last echo of the Darkest One's power. You must go there into Hero's Rest to free Jordana so that Altidore can rise again. Will you do this? Yes. Then be off. Esqueci de ativar aqui. Ai, ai. Uhul, é sua espada, com certeza. Mas vocês não perderam muita coisa, não. Mas bem. Que isso, Ellen? Você não vai mostrar pra gente mesmo o pinguim gigante? Você só nos prometeu o pinguim gigante, não vai? Obrigada, André. Na coluna. Pinguim gigante, Ellen, do Wave Race. Que isso? O que eu falo? Olha só. É tudo encheção de linguiça, cara. Isso aqui não é um jogo de terror pra você chegar e se sentir cada vez mais isolado? Tá, se eu tocar aqui, eu volto. Tá bom. Que legal. Sabia que acontecia isso. Essas folhas elas afundam sem animação nenhuma. Elas só somem e você morre na hora. Sabe? Jogo pra criança. Ai, droga. Meu Deus. Meu Deus, cadê a coisa do... A gente escolheu o quê? Muita felicidade lá, cara. Mas parece bem engraçado. De conviver, né? Assim que eu tô dizendo. Pessoa de Madonna com Wave Race. O jogo escolheu, eu vim pra cá. Ah, oh, não, é aquele jogo ruim do Fall Guys. Wave Race.
ver só uma coisa. Você tá fazendo correto, pelo menos. É, tem que ir pro cantinho. É. Wave race. Ah, vamos pra outro enquanto isso. Ai! Ah, esse é mais fácil. Eu falo me perdendo no começo. Ah, meu Deus. Ah, legal. Que legal o jogo. Pra esse. Joga Joey Mac com ela, Ellen. É pra dois, é competitivo. Você pode bater na pessoa. É tudo que você sempre quis. Tem dinossauros. Cara bugado ali. Wind Guns também. Vocês iam gostar de jogar. Wind Guns é muito bom, cara. Wild Guns. Nossa. Ah, tem... Ai, cara. Tem Tetris Attack, não tem? Ah. Tetris Attack é legal. Você já jogou? É do Yoshi. Eita. Ser justo. Cara, Tetris Attack é muito bom. Minha família não gosta de jogar comigo. Porque a pessoa fica, ah, você tá trapaceando, cara, não.
Você provavelmente não conhece esse tipo de Tetris, né? Porque ele de Tetris só tem o nome. Ele é um jogo. Será que eu posso empurrar o jogo? Não. Não sei se chegou a jogar Pokémon Puzzle de. Não é a impressão que eu me prendi? Não. É um tipo um especial de Tetris. É, como que eu posso dizer? Como eu falei, não tem nada a ver com Tetris. Já começo por aí, por isso que ele é um tipo especial de Tetris. Ele... Ah. É assim, tipo, é aquele, você, ai, é que é mais complicado explicar do que coisa, mas você bota Tetris Attack, vocês vão ver aí. Tipo, você tem dois... Esse daqui a gente vai trapacear, tá, gente? Viu? Porque a hitbox, tudo que tá aqui, a hitbox é terrível. Tipo, você tem uma. Você pode ver duas peças, né? Aí você vai criando combos e tudo mais. Ele é bem legal, assim, tipo, ele. Você não fica precisando esperar peça, entendeu? Que nem o Tetris. Porque você que faz tudo. Sacanagem, sabia. Tem que ter um Tomb Raider aqui, né? Mas é muito legal de jogar com amigo e tudo mais. É, mas é um pouco parecido. Não, não, esquece. Não, nada um pouco parecido, pensando bem. Também outro jogo bom, depois você pega, não pega o 2 não, que é ruim, é Puyo Puyo vs Tetris, cara, é muito legal pra jogar, e dá pra 4. Quando podia reunir aqui em casa com mais facilidade, a gente vivia chamando o pessoal pra jogar Puyo Puyo vs Tetris. Será que é pra empurrar de volta? É. Ah, vamos deixar bonitinho.
E tem vários modos, né? Tem só Tetris, tem você jogando Puyo Puyo, e os outros jogando Tetris, tem Tetris versus Puyo Puyo, que é o melhor de todos. O único problema desse jogo é o preço. Que eu acho muito caro para um jogo que só tem Tetris, assim, tipo, basicamente. Roberta, assim, virou o principal aqui, né? Porque só ela faz as coisas. Agora tá no final, gente. A gente tá sentindo cheiro de créditos. As coisas dela. É, tem os chifres da Malévola. Eu roubei dela. Still her look nunca pareceu tão real. Deixa eu salvar aqui. Ai, meu Deus. Você não vai. São tentáculos, né? Muito bem programado. Tá, eu não vou usar porque deve ser um saco programar colisão, essas coisas, movimento. Aí você já deve só agradecer a Deus. Nossa, tá funcionando! Amigo, só vai ser um oi tchau, cara. Eu não vou ficar aqui não. Tchau. Sabe quando seu amigo só quer te dar os itens que você pediu e ir embora? Até a música para. Eu amo que nem pra fazer um treco decente eles conseguiram. Porque assim, isso daqui era pra ser tipo você derrotando os bichos e tudo mais. Mas graças do jeito que eles fizeram que os bichos ficam bugando e também o fator que você pode sair embora. Opa, dei a volta. Momento que vamos cá. Treca tão animador que eu só fico pensando. Nossa, eu devia jogar Binding of Isaac em live.
Cara, mas uma coisa que eu acho engraçado, assim, que eu acho que, assim, tipo, não sei se você viu lá do pessoal falando, ah, essa pessoa jogou Omori, é pior do que ela ter feito uma bomba dentro de casa, assim, tipo, uma bomba caseira. Sendo espancada ali, né? Tudo bem. Nossa, ele resetou. Ah, só localzinho, né? Ah, Deus. Omori. Que eu ainda quero jogar muito. É um jogo muito interessante de RPG Maker. Não é RPG Maker, né? Mas é de um garotinho que sofre de depressão. Aí você vai pro mundo dos sonhos pra ver seus amigos e tudo mais. Mas pessoa não só do Twitter, como criança também, né? Esse jogo eu queria muito pegar pra jogar, mas aí eu vi o preço, aí eu fiquei, pô, eu não tô com. Se eu conseguisse passar um fio assim do meu computador até lá. Nossa, que lixo! Obrigada. É, ele é sobre depressão que te dá depressão. Ele é os dois tipos de indie. Juntos em um só. E tem bem sua cara ele. Assim, no sentido. Né? No sentido que assim, o estilo. Aí. Malévola 2.0. Você entendeu o que eu quis dizer? Deixa eu salvar aqui. Eu ia falar, mas é o estilo de desenho que te lembra mais a você, né? É, vou usar ele porque vai ser mais fácil. Ai, que merda, acho que eu perco. Ah, cara, vai encher o saco de outro. Babadook foi em 2005, sei lá. Vento. Ué, água. Pink Energy is dangerous. Eu esqueci de ver a água, o vento agora. Eu vou voltar pro meu povo. Como eu disse, é o estilo de desenho, né, pra você. Calma aí, tem uma coisa aqui. Comer. Nossa, que bom que eu não cheguei perto dela. Então você tem
potential that I first saw in you. A powerful sorceress, worthy of the forces she wields. You were the one who gave me my amulet. Yes. And when you both are ready, when you both choose to go, I will return you to do battle with the Darkest Fairy. But how can we defeat her? With this. The orb that froze her in time. Fiora used it to turn the Darkest Fairy to stone and imprison her under the sea. When you are ready, call, and I will return you home. Vamos salvar aqui. Vamos, mulher. Vamos, mulher, vamos acabar com isso. É, realmente, eles deviam ter deixado o olhinho fechado, tão bonitinho. Viu? Eu salvei a Altador, tá? E nem ganhei um avatar. Nem teve aquele treco lá, pedreiro de rochas retas, né? Amigo, tu não vai fazer isso. Quem vai derrotar ela vai ser a Roberta. Né? E aí? Oh, não! Chandra! Não faça isso! Ok. Ah, qual é o jogo? Ah, legal, o cara que me mata. Ok. Tá, calma aí. Vermelho. Roxo. Tem que me afastar mais. Azul. Mas eu não sei qual azul é. Aí não fui. Rosa. Eu tô botando no lugar errado. Espero que vocês estejam muito animados com essa luta. Azul! Ah, qual é? Ai, droga. Tô fazendo burrice. Que cara é essa que fizeram pra ela? Verde. Eu amo essa habilidade que nem foi...
Ai, que bom. Deixa eu... Eu só vou normal. Calma aí, eu quero... É, sacanagem. Eu acho que se eu botar esse daqui... É, não precisa ficar me preocupando. Destrói, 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 destrói. Destrói, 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 destrói. Ó! Oh! Ah, acabou o tempo? Eu não entendi nada. O quê? O que que rolou? Tá, tudo bem. Pelo menos já aprendi o que é pra fazer. Bota isso aqui. Vamos com Deus. É absurdo. E acabou o tempo? Eu nem sei. Não vi. Deixa eu já deixar salvo aqui. Também fica aqui de... Deixa eu salvar aqui. Vamos, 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 tem que ficar mais longe? Mulher. Porque você demora tanto pra virar de costas. Ai, que saco. A cara dela é ótima. Vou ter que ver um vídeo ensinando o que que dá pra fazer, porque... Ah,
Yagi. A qual é, cara? É um jogo que não deixa você mirar. Tá. Deixa eu ver como que mata ela agora. Nada mais animador do que um jogo que não telegrafa nada, não faz nada. Cura. Tá, né? Se é isso que é pra fazer. Cara, que loucura, meu. O cara literalmente só ficou parado, assim. Valeu, mãe. Sabia. O cara que falou que é pra fazer isso, tá, gente? Eu só tô obedecendo. Vejo assim, tipo, não entendi nada. Eu vou ver outro vídeo, porque ela deveria estar jogando mais bichinhos. Vamos ver se eu entendi corretamente.
Ai, droga. É, mas é pra matar esses caras. É, vou ver outro vídeo. Essa ideia de Jerico desse cara não deu certo, não. É mais ou menos isso. Deixa eu ver aqui. Ah, não, é a mesma pessoa. Não, eu quero outro vídeo. Aqui, 21:40. Literalmente assim, tipo, a pessoa levando tapa 24 horas. Saco, só uma pessoa fez vídeo disso. Tá, achei de outra pessoa. O cara desistiu. Então, gente, eu tô procurando, tá? Não tem cura. Tá bom. Uma pessoa falou que totalmente... Vamos lá, vamos. Vamos tentar, gente. Eu peço desculpas. É pra deixar... Não, ai, fiz ao contrário.
Ai, que saco de mulher. Tô aqui sofrendo, consegui bater no chefão. Tô seguindo dicas horríveis. Não, vamos voltar. Não dá isso, cara. Como que você está? Tá lá. Vai embora. Nada bem, nada bem. Só queria acabar o jogo, mas o jogo não quer acabar. Meu, calma lá. Vou ter que mostrar pelo YouTube mesmo. Ó. Pô, o fator que eu não posso ser Roberto, tem que ser o Thor, é sacanagem. Não, é assim, tipo, se esse daqui eu não conseguir... Ai. Aí vai ser do YouTube, gente. Caraca, não bati nada dela. Não tô batendo mais nada dela. O problema é que assim, tipo, é isso que eu tô falando. Por que você, os caras botam tempo num jogo que eles sabem que é tudo aleatório, meu? Thank you.
É. YouTube vai ser. Gente, só um minutinho aqui. Pra eu preparar o YouTube pra você. Que não dá, cara. Não tá dando. Assim, tipo, o track tá todo horrível. Vamos lá. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Vai tela inteira mesmo. Tô nem aí. Calma aí. Aqui, o que o pessoal fica fazendo? Muito obrigada, Wishing Tickle. Como vocês podem ver, o jogo é muito fácil. Nossa, que sacanagem, parece que eu tô tapando o nome da pessoa. Vou escrever o nome aqui pra aparecer pra todos. Opa, vai pra cá. Aí tá aí as falas que todo mundo precisa ver. Gente, é assim que quiser. Que raiva, meu. Que raiva. Olha a ilusão. Beber água, gente. E o que vocês acharam do jogo? Achei uma merda. É por isso que ela cobra tão alto na torre secreta, lá na torre oculta, pra pagar o tratamento de coluna. Ah, vai tomar banho. Ih, tá tudo velho, acabado. The cleaning lady. O jogo até parece bom assim, né? É assim, tipo. Neopia is safe from a most pernicious influence.
The darkest fairy, if I may ask. What became of her? Jogue ela na água. She's been placed somewhere we can keep a close eye on her. É assim que você tem um... Eu vi My Little Pony, gente. Isso não vai acabar bem. Isso não vai acabar bem. Mas bem, gente. Eu vou deixar só um pouco dos créditos passando, né? Porque mesmo que o jogo eu não gostei, vocês estão de parabéns. Não sei porque eu estou falando parabéns pra vocês, mas parabéns. Não, virou uma estátua de fonte, gente. Assim, uma estátua de fonte com um colarzinho só ali. Oi, bebê! Oi, bebê! É, de um colarzinho de fonte que se uma criança tirar pra roubar, acabou. Ó. Eu ainda pensei, ah, cara, vou mostrar só o... Vou só acabar esse jogo, deve ser só no máximo uma hora e meia. E o que acontece? Nem eu consigo zerar. Otário. Deixa eu ver quanto tempo falta. Uns 3 minutinhos. É, gente. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui. Se abrir. Estou fazendo os monstrinhos de comida, né? Isso aqui é aquele chocolate de... Aquele... De ovo que eu fiz. Isso aqui é forma de chocolate festivo. O Eclair, que é uma bomba de chocolate. Foram 15 lives contando com essa. Não quero falar mais sobre isso. Esse daqui a balinha de caramelo. Eu tô fazendo aqui a balinha de caramelo, sabe? Gastei 30 horas, basicamente, e não consegui zerar um jogo de 11. Oi, amor. Tá que teve umas que só foram uma hora, né, também. Aqui. Aí, só vou mostrar aqui. É aquilo, eu gosto de sofrer mais. Ah, fechou. Aqui o de coisinha, né? O hambúrguer de peixe. Que depois ele vai virar um x-tudo gigante monstruoso. É, o onigiri. Não sei o que eu posso fazer para evoluir o onigiri, mas tem um onigiri. Temos o ovo cozido, porque sempre temos que ter o ovo cozido, que é o mais fácil de se fazer. Ele também vai ter forma de ovo frito. E aqui são os outros. Eu espero que vocês tenham gostado da live de jogo. Deixa eu tirar aqui até. Mas, gente, muito obrigada por me acompanharem nessa tristeza. Por favor, batam no Guilherme se vocês virem. Vou pagar um pessoal. Ai, ai. Até mais, gente. Obrigada aí. E tomem água, estica a coluna. E nunca mais vamos ver esse jogo na nossa vida. Tchau, tchau.